Oi, gente boa, eu prometi, tô aqui. Eu já prometi uma coisa que eu não cumpri, que era ter comentado essa entrevista da Marta Rocha na Rádio Tupi, no meu programa. Mas é que ela ameaçou a rádio de processo se eu desse continuidade àquilo que eu penso no meu programa. Então, para evitar que a rádio sofra qualquer represália por minha causa, eu não falei nada, mas aqui eu tô na minha casa. Eu falo o que eu quiser. E mostro para quem quiser aquilo que eu estou pensando. É o seguinte, no debate de hoje, eu até que não fui com má vontade para Marta, não. Se bem que eu acho ela dissimulada. Nós somos macacas velhas. Ela é uma macaquinha um pouco mais nova do que eu, uma macaca velha. Ela disse que tem 61. E ela cria um tipo para ela. Do qual ela não sai nem a pau. Cada pergunta já tem uma resposta pronta. Então você diz para ela, por que, como eu disse, a senhora, por que que votou no Domingos Brazão para conselheiro do Tribunal de Contas do Estado? Ela disse, porque só tinha ele e um outro deputado, que era o Abraão. Então, eu escolhi ele. Não é assim. Não é assim. Alguma coisa aconteceu ali que a gente não sabe explicar. Tinha o Ives Nakolayevski, que era um profissional de carreira do Tribunal de Contas. Teve 4 votos. O Abraão só teve o dele. E o Brazão teve 60. Entre 60, Marta Rocha. Agora, por que que eu me irrito com esse voto? Porque uma delegada não pode ignorar a biografia de quem ela está votando. Não pode. Como é que ela vota no Domingos Brazão, que já tinha sido preso em Água Santa? Ele matou um homem. Foi preso em Água Santa. Eu mesma fiz várias denúncias contra ele. Brazão começou a sua fortuna desmanchando carros em várias oficinas de, e ela delegada esse tempo todo de Jacarepaguá. Ele é da milícia, mas ela escolheu esse. Escolheu ou fez coro com aqueles que apoiavam o candidato do Pisciani. Porque os 60 apoiaram o candidato do Pisciani. Inclusive a Marta. Não é essa desculpa que ela deu, de que não tinha outro, eu votei nesse. Não se vota assim, não tem tu, vai tu mesmo. Sabe? Então começou aí que eu fui ficando irritada. Vocês sabem o carinho especial que eu tenho pelo Brazão, não sabem? Essa pergunta era aquela que estava aqui. Sabe a pergunta que não quer calar? Estava aqui, era essa. Por que votou no Domingos Brazão para o Tribunal de Contas do Estado? Um ano depois ele foi preso. Mas uma delegada, ela se apresenta não como deputada, delegada Marta Rocha, para entrar no bolo daqueles que usam as forças de segurança para se eleger. Não consegue me enganar. Eu fico muito injuriada quando ela fala do Brizola como se tivesse conhecimento de causa. Parece até que ela é filha do Brizola. Ah, tenho ciúme, sim. Ah, tenho. Tenho. Porque ela teve várias oportunidades de apoiar o Brizola, nunca apoiou. Nunca. O Brizola ainda era vivo e ela 2 vezes foi candidata a deputada estadual, em 2002 e 2004. Escolheu outro partido. Mas se ela gostava tanto do Brizola, ele estava ali precisando de voto, por que que ela não foi ajudar? Ela só entrou para o PDT agora em 2016, 2017, e vem falar do partido para mim, eu que tenho 38 anos de PDT, ela usurpa algumas qualificações que ela não tem. Ela não é pedetista. O Lupe pode dizer que é. Formalmente ela está inscrita no PDT. Mas não tem conhecimento de causa para roubar os programas do Brizola. Porque eu vou fazer CIEP, vou dar comida, vou dar isso. Oh, que bom!
Que bom que alguém se propõe a fazer isso. Mas ela nunca se propôs a isso. Só agora, em 2016, quando Brizola já estava morto. Ele precisava de gente quando estava vivo, dona Marta Rocha, ou delegada Marta Rocha. Daí, o que mais que eu perguntei para ela? Eu falei que ela tinha... que ela escolheu gente errada quando ela estava no governo do Nilo Batista. Nilo Batista, que deixou, entrou no governo porque o Brizola saiu. O Brizola saiu para ser candidato à presidência da República e deixou o Nilo Batista. O Nilo Batista botou ela na delegacia especial de investigação, sei lá o quê. Foi para lá. Foi para lá. Ela não foi uma escolha do Brizola. O governador não era o Brizola. Era o Nilo Batista. Daí, 6 meses depois, 14 policiais, entre eles 11 delegados, foram presos. Um deles, seu chefe de gabinete, no gabinete dela. Como é que você vai lembrar isso? História de 30 anos, a vida da gente, a gente faz dia a dia. Isso eu queria mostrar que ela não vai ter qualificação para escolher quadros para a Prefeitura do Rio de Janeiro. Não vai. Daí, ela ficou assustada, porque eu disse que o homem era namorado dela, ela ficou enlouquecida. Daí a Isabela tinha perguntado para ela como é que ela não percebeu como delegado as roubalheiras que o Cabral fez. Ela disse, não, na época não havia nada contra ele. Então tá, eu posso dizer isso porque eu não sou delegada. Mas a senhora, delegada, a senhora saía para todo lado com Cabral, posava em fotografia com ele, a senhora é ingrata. Porque sem o Cabral, a senhora nunca teria sido eleita deputada estadual. Foi com o apoio dele, com o cargo que ele lhe deu. A senhora disse que foi o Beltrame, mas não foi, está no Diário Oficial. Quem assinou a sua nomeação foi Sérgio Cabral. Daí, o cara caiu em desgraça, a senhora, ó, rapa fora. Pois, saiba de uma coisa. A senhora disse que eu apoiei o Pisciani e não pedi para ele ser preso. Não é isso. A senhora inverte as coisas. Inverte as coisas em benefício próprio. Eu votei não para que ele não fosse preso, para que ele não, que ele respondesse depois de ser ouvido pela Assembleia Legislativa, porque é assim que acontece. A senhora devia saber mais do que eu o que diz a Constituição Federal. O artigo 153 diz isso para os deputados federais. O 125 passa para os estaduais a mesma obrigação. E, se eu não me engano, o 112 do estadual diz que deputados só podem ser presos em flagrante delito inafiançável. Eles não foram presos em flagrante. Tá aí a Flor de Lis que não me deixa mentir. A Constituição não foi mudada. Por que que ela não está presa até agora, acusada de morte? Porque tem que se cumprir a Constituição. E a Constituição diz que só pode prender um deputado em flagrante. Tá aí o senador dos 300 não sei quanto na cueca, não foi preso. Embora eu ache que lá poderia ser preso, porque foi em flagrante que ele estava com dinheiro todo na cueca, preso pela polícia, descoberto pela Polícia Federal. Então, não confunda as coisas. Talvez a senhora não saiba, mas a denúncia do Ministério Público para prender o Pisciani é minha. É minha. Tá lá. O Ministério Público, quando quis atribuir a ele todos os crimes que atribuiu, usou uma denúncia minha e não de mais ninguém. Eu não sou mais candidata, não quero ser porcaria nenhuma, mas cansei disso. Eu conheço as entranhas desse estado. Conheço. Daí, que mais? Do Cabral foi covardia. Porque a senhora não fala de gente que está presa, né? Preso é um lixo. O resto puxa o saco. Já falei disso tudo. Aí eu fiquei indignada.
Fiquei indignada quando ela disse, começou com aquele discurso, a Tupi, porque eu trabalhei aqui na Tupi. Ela me senti roubada. Eu achei, será que era ela que estava no meu lugar quando eu apresentei 28 anos o programa aqui? Ela era convidada eventualmente para um programa e o outro para debate, mas falou, ela se apropria das coisas para fazer o seu discurso e se apropriou até da Rádio Tupi. Eu trabalhava aqui, eu participava de tudo quanto é programa, participou eventualmente, eu fiquei lá 28 anos e não ia criar problemas para a Tupi. Não ia e não vou, porque a senhora me proibiu de falar isso no meu programa. Ameaçou a Tupi para que eu não falasse. Eu estou aqui usando a minha live para falar isso. Que mais? Falta alguma coisa? Cabral, eleições, Rádio Tupi. Acho que não falta nada. Eu falei tudo. Falta alguma coisa, gente? Se faltou alguma coisa, vocês me falem. Eu não gosto de gente simulada. Eu paguei um tributo muito alto por ter ido visitar o Cabral no xadrez. Fui e se deixarem, vou de novo. Ele está preso, está cumprindo a pena dele e eu não vou criar nenhum problema de saúde indo visitá-lo. Ele foi um bom governador. Ele foi um bom governador quando eu era secretária de Defesa do Consumidor. Como era bom governador quando ela era secretária de... Secretária, não. Era chefe da polícia. E foi ele que te nomeou, Marta. Você pode negar, mas foi ele, com o seu trabalho lá na chefia da polícia, com o apoio dele, que nunca negou apoio a nenhum secretário, que você chegou a se eleger deputada estadual. Sinto muito pelo meu partido. Ah, esqueci. O Pedro Fernandes. O quê? O Pedro Fernandes foi o seguinte. Toda vez que vai ter um candidato, eu sou até da mesa lá, sei lá o que eu sou, do PDT. Eu sou das antigas. E me chamaram para participar da reunião de escolha do Pedro, de votação, se apoiava ou não o Pedro Fernandes para candidato ao governo do estado. Eu fui a única que foi contra. A dona Marta ficou, ó, em copas. E no dia seguinte estava com ele na rua fazendo campanha. E eu disse as razões por que não o apoiava. Pelos envolvimentos dele, pela fragilidade dele, pelo oportunismo dele de ir para um partido, para outro, atrás de cargos. E porque havia suspeita de corrupção contra ele. A Marta ouviu, mas ficou quieta. E no dia seguinte foi para a rua com ele fazer campanha. Eu não fui. Não fui a nenhum evento. Fui num só em que estava o Ciro Gomes. A Marta foi em todos. E chancelou a capacidade dele até para resolver o problema de segurança no estado. Para com isso. Para. Todo mundo tem que assumir os seus erros. Eu tenho os meus. A senhora tem os seus. Assuma. Não vem fazer papel de delicada. Saiu chorando do programa. Para com isso. Uma delegada. Porque alguém bate firme. Sai chorando, como é que ela vai aguentar o tranco da prefeitura? Me fala, como é que uma delegada é tão sensível, viu o cadáver, foi no IML, fez curso, delegado tem que fazer, tudo no IML, e daí, dá duas batidinhas e ela, oh, que isso? Que isso? Delegado tem que ser forte o tempo inteiro, não chora por bobagem. Até porque a prefeitura, se a senhora levar, a senhora vai ser um mar de lágrimas, porque só tem pepino. Algumas pessoas acharam que eu fui muito violenta. Eu não sou sempre assim. Algumas pessoas eu conheço e pego pesado. Outras eu conheço e admiro. E tem também, entre os candidatos, alguns que eu não conheço. Eu não vou atacar quem eu não conheço. Vou falar a respeito do programa deles. Desculpa se você não gostou, mas é a vida. Bom pra caralho. Caralho. 19 minutos. Porra. Foi
Foi bom? Foi. Gente pra caralho, viando. É? 120 pessoas. Mais do que... Será?